Mô Silva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Mô Silva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Pro povo rir, vem jogar o MSI. É tão legal ver uma ruiva e passar mal. O zoólogo Mô Silva gosta de ônibus, mas não entra na linha. O zoólogo Mô Silva gosta de ônibus, mas não entra na linha. Ô, caraca, já é muito bom dia, Brasil e mundo. Olha, tudo desajustado aqui, esqueci de abrir o programa ali, eita porra, tudo bagunçado. Pronto, agora sim, muito bom dia a todos e a todas. Tô aqui, cheguei, calma. Deixa eu trocar a playlist aqui de novo, eu quero ouvir aquelas musiquinhas lá, cadê elas? Essa aqui. Eu quero ver aquelas musiquinhas lá hoje, eu quero acordar meio zen, calminho. Inspirado, porque hoje é segunda-feira, né? Vai começar a semana. Apesar que essa semana é curta, né? É só 4 dias, mas dane-se. Eu não quero me estressar essa semana, não. Então vamos lá, cadê? Muito bom dia, Laininha. Muito bom dia, William Sander. Muito bom dia, Narcisa. Ó, não vou mentir pra vocês, não. Eu quase que eu não up live, não. Quase. Eu olhei assim. Aí eu falei. Já chego com o povo. É isso aqui, Sosa. Eu fui pegar a playlist. Eu fui abrir o YouTube pra pegar a playlist. Olha o que que apareceu recomendado de novo aqui, ó. Do nada, mano. Eu já assisti esse vídeo. Por que que tá me recomendando isso de novo? É impressionante, viu? Tomar banho, velho. Caraca, tu travou tudo aqui, ó. Putz, pior que é mesmo, hein? Agora faz todo sentido esse vídeo aí, pô. Caramba. Agora tá explicado agora. Ah, meu Deus do céu. Mas pra dizer, não é fazer live não, mas não sei que raios que acontece que eu não consigo, cara. Será que eu já cheguei no ponto que eu queria de ficar com insônia? Porque eu não consigo dormir, pô. Parece que essa vida depois surgiu um tudo. Ai, caramba. Eu às vezes fico com medo, porque eu fui dormir, acho que o quê? 11 horas? É, 3:30 da manhã eu levantei. Passei para deixar um cheiro. Se der, eu volto. Tá bom. Até a próxima. Ou até daqui a pouco. Eu acho que eu fico até 7:30 da manhã só. Não vou passar muito, não. Porque semana passada eu vi uma imagem muito boa. Eu gostei. Eu quero repetir essa imagem. E foi eu chegando no horário, no serviço. E a pessoa que tanto quer falar alguma coisa não podendo falar nada. Eu cheguei no horário. Então vambora. Continuar colocando mais carrinhos aqui, porque o busão vem de frente aqui. Ah, deixa eu ativar o negócio da música aqui, né? Ah, tá ativo já, pronto. Se quiser mandar músicas, pode mandar músicas. E inclusive, eu lembrei, ontem eu falei que ia falar um negócio na live, eu lembrei. Dizia lá no raio do tal do horóscopo, lá aconteceu mesmo, né? Tive uma surpresa com uma pessoa que eu conhecia superficialmente. Conheci a pessoa mais a fundo, né? Aí não gostei não. Horoscopeiro? Eu não. Só tô dizendo que é coincidência que aconteceu. Não tô dizendo que eu vou fazer igual tá escrito lá, né? É fora.
Ah, essa é boa, essa é boa, essa é boa. Bora, bora, que eu nem eu lembro mais o que eu tava fazendo aqui. Pra cá, beleza, tá. Vou salvar, né? Pra não perder tudo. Não, eu realmente tenho que lembrar o que eu estava fazendo aqui. O negócio é o... A história de não dormir tá afetando minha mente mesmo, hein? Ontem eu tava pensando em dormir mais cedo, tipo umas 8 horas. Meu problema era dormir 8 horas e acordar meia-noite e meia e ficar acordado. Distúrbios do sono, eu diria. Deixa eu lembrar se aqui tem algum lugar que eu não fiz. Eu simplesmente pulo, ah, tem um negócio solto, deixa eu excluir já. Começar a organizar aqui pra não ter mais depois que voltar aqui. Deletar essa aqui, que isso aqui não presta. Sai! Sai, pronto. Salvar. Poxa, anúncio do nada, sai. Ué, que milagre é esse que o Sosa não mandou um funk? Não gosto. É, tu tinha que ter visto os caras que ontem citando tu na live de manhã. Quando tocou aquela do Dead or Alive, sabe? Que o cara é mais feminino que todas as mulheres que aparecem no clipe. Ai, cara, me mandaram esse clipe, a cara do sósia. Eu falei de graça, assim.
Aqui já foi. Aqui é o McDonald's. Mas tinha pra cá. Mais nada não. Cadê? É essa mesmo, essa mesmo, essa mesmo, essa música mesmo. Oxe, não acaba nessa música. Vai pra próxima, pô. Oxe. Tô dizendo. Muito bom. Vou ver se a situação do... Usa pra cá. Aqui, ó. Vou construir isso aqui agora. Aquele clipe é meio suspeito, ele é meio suspeito, mas é daorinha. Esse cara fica com essas ideias e não sei o que. Olha um bot, 15 de março. Tchau. Cadê o muro? Ah, tá aqui. Ser levemente enviado ajuda no contato com as mulheres. É, só não pode se perder no meio do caminho, né? Não, não, que eu entenda de sair, né? Não nada a ver com sair, não. Vou construir uma mureta aqui e aí vamos colocar um prédio aqui de fundo simbolizando o cemitério. A mina da live ontem curtiu. Oi, e ela seguiu ele, hein? Seguiu ele, hein? Eu nem olhei, eu mandei no Discord ontem, eu fui dormir. Seguiu ele, cadê? Olha lá, Miss Lima ali, ó. Seguiu a sete, seguindo às 7 horas, ó. Ai, cara, se graça se ela aparecesse algum dia na live dele. Ela é gente boa, já vi a live dela algumas vezes. É como eu não manjo de inglês, achei que ela fala muito rápido, aí não dá pra pegar muitas coisas não. O Souza falar que eu tenho que aprender inglês, quer ver? Eu tentei uma vez com aquele Duolingo, mas... Tá certo que ali não aprende nada, né? Caramba, o que que é isso? Meu Deus, de onde tu tirou isso aqui?
Ó, esqueci o bagulho rosa ali, ó. Peraí, deixa eu arrumar. Pronto. Quer ver que só essa daí eu vou ter que cortar o VOD no YouTube? Por isso que eu gosto dos vídeos de funk. Os vídeos de funk, tirando os do KondZilla, todos os outros passam. Não dão uma dor de cabeça. Não bloqueiam nem na Rússia os vídeos de funk. Duling é bom pra ganhar vocabulário, mas gramática e fala impossível. Não, aí já não... Não tem como não. Eu... Se gostasse, não. Nas ocasiões oportunas, né? Não dá, né? Tem uns que até que vai, mas os caras arrumam uns aí que, pelo amor de Deus, viu? Aí não dá, né? A gente tem que banir, né? Melhor jeito de aprender a falar inglês é arranjar uma namoradinha gringa. E como é que faz isso sem falar, caramba? Falar em gringa, eu nem fui naquele canal que eu ganhei o sub de presente ainda, ver a live lá, como é que é lá, nem... Vou lá ver depois se eu consigo entender alguma coisa que a menina fala. Aquela da raid de ontem eu não consigo entender muita coisa não. Só falava. Eu não consigo comprar tudo isso não, parece que a menina tomou 50 energético. Bom, o negócio é certo. Se ela começar a parar de falar, já era. Ou morre a live. Não pode parar de falar na live. Não adianta ficar só na teoria, você tem que arranjar alguém e começar a conversar, aprende muito mais rápido. Ah, é a prática, né? Ah, chegou o Morius aí, muito bom dia, Morius. Ô Morius, gostou dessa imagem aqui, ô Morius, ó? Não sei se você viu isso aqui. Ai, caramba, é muitas coincidências, isso aqui. Aí, Morius. Mocilva deu destaque a você para 24 pessoas. Essa gazela do satanás, eu tô bem arrumado mesmo. Ai, caramba, ficou certinho. Gozei. Epa! Brincadeira, né? Agora que eu vi aqui, pô, esse vídeo que tu mandou no Discord aí não procede não, pô. Salve da Vitória não era da igreja não. Se o pessoal da igreja tivesse conhecimento, eles iam dizer que eu saí da igreja por causa dela. Caraca, tá na boate? Que música é essa, pô? Era da onde? Ela era do curso, pô, da ETEC, não era da igreja. Fala que me chamou pra ir lá pro bagulho de meditação, pô, eu quase travei minha coluna lá, meditando lá. Zé, não, nossa, olha. Caramba.
Já já chega o churrasco aqui, ó. Estrogonofe de frango. Caramba, tem estrogonofe de frango? Quem era da ETEC é da... Não, é Luísa Félix. Se é Luísa Félix fosse da ETEC, eu ia todo dia. Seria um lugar onde eu menos teria sono. Não, pra pintar aqui. Não lembro daquele. Mas aquilo era sério? Eu pensei que era zoeira. Imagina, o cara vai lá pra entrar em ação e come um estrogonofe antes. Era sério? Puts. Olha aí, ó, já estamos em primeiro lugar na categoria OMSI às 5h27 da manhã. Ninguém segura, ninguém segura. Preciso juntar. Ai, caramba, pior que nem precisa não, pô. Eu só vou receber em... Quando que eu vou receber? Maio, em junho eu vou receber dois salários de uma vez. Eu vou pagar imposto de renda. Vê se pode isso. Me lasquei. Mas é como ano que vem. Eu não vou parar de declarar o meu imposto. Eu vou continuar declarando o imposto, né? Pra continuar pegando as manhas. Aí eu pego meu dinheiro de volta. Essa música aqui não é um vídeo indisponível, do nada. O anúncio chegando em 3 minutos e meio. Então aproveite e gaste com sabedoria paga. R$1.000, pô, R$1.000. Trabalhar um mês inteiro pra mandar R$1.000 assim. Isso aí é bom pro cara que ganha 3, 4, 5 mil, pô. No mês. É aqui, Great Grundor, é aqui. Vai carregar a pasta. Pô, foi só comemorar, a audiência caiu, que merda, hein? Não comemoro mais não. Meu amigo, mas é muito bot, cara. Um monte de bot criado no dia 15 de março, olha. Esse é pro cara que ganha... Isso, esse é pro cara que ganha uns 15 mil. Ele gasta e dane-se, mês que vem ele tem de novo. Agora vou eu fazer isso pra ver. Oxi. Igual uma vez a colega falou, ah, você tem que comprar umas roupas novas, não sei o que. Fui lá, gastei 700 mangas em roupa, cara. Choro até hoje. Gasto todo o dinheiro com roupa. Nunca ganhei 15 mil e já paguei mais de 1.000 em várias. Aê, aê. Aí é tua, né? Eu não tenho coragem não, tá louco. Mas tô feliz. Caramba, é prioridade, né? A dele é essa, né? Vou discutir isso. Deixa eu ir lá onde tem cemitério aqui, vai. Vixe, já atualizaram o Google. Apareceu essa barrinha aqui no canto, que eu não tinha isso antes. Onde eu estou? Eu estou aqui. Olha! Não, era roupa pra sair, essas coisas. Mas eu não saio de casa, eu não faço nada. Aí a minha raiva é que toda vez que eu vou usar essas roupas,
tá com cheiro de mofo, aí eu não consigo usar. Aí eu tenho que usar sempre as de sempre. Aqui um hospital não, que cemitério, pô. Esse porra. Ó, inclusive alguém sabe aí o que, que eu posso fazer pra evitar isso? Que é difícil. Toda vez que eu vou lá pegar roupa, ela tá mofado. Um cheiro de mofo. Uma pegação. É, o ruim é que aqui não tem onde pôr. É apartamento e é terra ainda por cima. Eu não confio de pôr nada meu na janela. Tem aquelas caixinhas. Você acredita? Eu já comprei umas duas dessa caixinha. Uma vez eu coloquei, acho que eu coloquei uma debaixo da minha cama e outra vez eu coloquei uma dentro do armário. O do armário não foi um... Do armário não, da cômoda. Não era um... Não era caixa, era um redondinho assim. Mas era um pouco grande assim. Eu acho que o que... menos de uma semana o negócio tinha todo absorvido. As bolinhas tinham sumido e tinha virado tudo água. De tanta... umidade que tem aqui. Eu acho que não tem outro jeito, não sei se mudar daqui. Deixa tudo... deixa tudo úmido por onde passa, tomar banho, vai. É triste aqui o negócio. Eu falei, caramba, não durou nada o negocinho. Eu não tenho ideia do que seja. A gente só me resta pensar que é o... a localização aqui, que não é muito privilegiada, né? Aí... influi. Morei num AP assim, perdi várias roupas de bolsa. Ah... eu não quero chegar nesse ponto, não. Tem roupa que eu nem usei ainda. Eu comprei e nem usei. O esquema é você lavar e logo em seguida usar a roupa, tipo lavar no final de semana e já usar durante a semana. É, só que eu acho que pelo jeito eu vou ter que usar até as roupas aqui novas, vou ter que pegar e usar pra trabalhar, porque é a única oportunidade que eu tenho pra usar essas roupas, né? Se mudando o negócio de... é, até queria, né, mas e as condições? Condições SS. Bom, né? Não, aqui tá maluco, que negócio é esse? É fora. Usa todas que você tiver muito de deixar. Ah, mas é... ah, mas e trabalhar com roupa nova? Moreninho passivo assim ganha bem. Que ideia de rato é essa? Fala que eu sou moreno. Ela coloca moreninho ainda, hein? Meu Deus do céu, viu? Bota a gravada do Charles. Essa foi a segunda vez que... eu usei, Narciso, essa gravata. A primeira foi em 2017. Eu comprei ela em 2017. Aí usei ela uma vez e ficou guardada. Esses anos todos. Aí vim usar ela agora. Depois eu vou dar uma olhada pra ver quais ainda estão inteiras.
se já estragará, já se estragará as roupas. Adoro as músicas do... O que, que foi que ele mandou aí? Pelo amor de Deus, eu... Dá até medo desse maluco mandar música. Arranja uma vez... Não. Nossa, lá vem música enviada pelo Morius. Putz, tá baixo. Vou aumentar. Compra na baixa? Que negócio é esse, pô? Oxi. Compra na baixa? Ai, caramba, é só dando risada mesmo. Nunca comprou na ba, não. Eu sempre me arrombo, só vou na alta só. Falar em comprar em alta na baixa, lembrei dos tempos que eu comprava ações e fundos imobiliários. Tava vendo uma foto que eu tirei outro dia, eu era até querido no site lá de acompanhar os preços lá, porque eu sempre publicava lá os valores que os caras iam pagar de dividendo. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ah não, já tem um bom tempo já, um dia que eu achar mostra aqui. Do cara falando que o... Era o último dia útil do mês, era o dia mais esperado, que era o dia que eu ia anunciar o dividendo do bagulho, como se eu fosse o dono do negócio. Por isso é pra ver. Não, eu parei antes de perder tudo. Eu perdi um trocado em 2020, eu acho que foi uns dois contos que eu perdi ali. O Sosa fala, tá vendo? Dava pra ir duas vezes na Heloísa Félix, quer ver? Eu perdi tudo no PixBet? Não, eu tô vacinado já, não me meto com essas coisas mais não. Nada de bet, nada de...
com a inflação dava pra ter do 3 e ainda sobrava pra uma pizza. Mas ela ia adivinhar que ia ter esses negócios todos. Mas pior que dava pra adivinhar sim, eu que não quis saber, né? Eu assisti a live de um cara de manhã, ele falou, ó, lá na China, fazendo um bagulho lá. Eu falei, ah, isso aqui não vai chegar aqui não, do quê? Não ouvi, me lasquei. Mas tá bom, importante que recuperou. Recuperou, já era. Nunca perdi em investimentos porque nunca fiz. Só perco dinheiro com decisões erradas mesmo. Então, tem que perder em investimentos. Em investimentos você só perde dinheiro. Hoje não. Máximo de investimento é deixar dinheiro parado, só isso. Ai, tá perdendo, não sei o que. Ah, dane-se. Não quero saber. Não tá lá. Não tem que ficar me preocupando com nada, não. Negócio é comprar. Ah, eu tenho um... Não ouro em si, né? Tem um fundo de ouro que eu comprei, acho que em 2020. Tá lá, guardado lá. Acho que não é o jeito correto, né? O jeito era comprar o físico, né? Mas... Primeiro que eu não sei como compra isso. Segundo, como é que eu vou guardar isso em casa? Ah, muito bom dia, Ana. Ohio. O raio. Eu compro da Ouro Minas. O que é Ouro Minas? Vou pesquisar aqui. É um site? Mas é físico isso, Sousa? Como é que é isso? É tipo corretora, você abre uma conta e fica lá. Olha, tem cartão do bagulho, ó. Físico? Ah, não. Meu medo é comprar e perder. Carioca underline safado underline ofertou 5 moedas. Bom dia. Bom dia aí, carioca safado, e muito obrigado aí pelas 5 moedas. O frio tá enchendo, hein? Acho que mês que vem já tira uns trocados de novo já, hein? Eita, poxa, deixa eu baixar isso aqui, tá muito alto. Aí, pronto. Tem que ser físico, se é pra comprar coisa imaginária em vez de renda fixa do Marvel. Ah, é o que eu faço. Meu, tá lá. Se o governo inventar alguma coisa, ai, já era. Acabou. Vocês não me encontram mais, porque... Tá tudo lá. Quando os chineses invadirem o Brasil, vou comprar ele a puxar com o meu ouro e cercar tudo. Daí você vai, vai lá implorar pra entrar. Ai, caramba. Mas você vai ter que gastar uma grana primeiro, né? Porque tem que cavar ali na frente ali, né? Pra virar uma ilha de verdade. Se continuar do jeito que tá, sua cerca não vai durar muito tempo, não. Porque São Vicente...
O cara ligou um ônibus ali. Pronto, já foi. O barulho do ar-condicionado é irritante. Na pracinha, deve ter uns carrinhos parados aqui. Deixa eu arrumar aqui, cadê? Traffic Rules, deixa eu tirar. Carros estacionados aqui, mas eu vou ter que colocar um por um. Deixa mais ou menos assim. Acabou, mas acabou. Música alta do caramba, tá louco? Então, Brasil, programação pra hoje. Vai, travou o jogo. Ah, voltou. Era até 7:30. Aí vamos ver o que nos aguarda no trabalho hoje. Nossa, aqui ficou uma merda. Dane-se. É São Vicente. São Vicente é tudo bagunçado, velho. Não tem ninguém de São Vicente aí não, né? Mas se tiver, fala na cara mesmo. Eu não, graças a Deus. A Cubatão não é lá essas coisas, né? Mas... São Vicente é demais. Uns carros aqui tá bom. E aqui vai ter que parar um busão. E aqui vai parar outro busão. São dois. Bom, então aqui já foi isso aqui. Acho que daqui a gente vai lá para Praia Grande, hein? Terminal de ônibus aqui. Abandonei isso aqui. Fiz e abandonei, já era. Um dia eu volto pra cá. Muito bom dia, Walter Campos. Hoje, segunda-feira. Qual que é a previsão do tempo? Hoje que tá começando a ficar calor aqui já.
Caramba, já tá 20 graus? Aqui na minha cidade, aqui na minha região tem uma cidade chamada Ciriaco, que é parecida com São Vicente, conforme tu fala. Essa cidade tem ruas de terra? Se tiver, aí é igualzinho São Vicente. É impressionante, São Vicente é a primeira cidade do Brasil, tem ruas de terra ainda. Graz. De novo, pô, mesma música, sai fora. Salvo o jogo. Ah, agora eu lembrei onde eu tenho que fazer. Mas é cada arroto por causa do café que, meu Deus, dá até medo. Estamos agora pra cá, ó. Olha onde a gente desceu aqui. Ixi, já descemos na frente, ó. Inverte. Aí, período de segunda a sexta, 35, pernoite, 80. O que seria pernoite? Eu nunca entendi esse termo. Não frequento esse tipo de estabelecimento. Agora você fala isso, eu lembro dos... Ah, um banido que tem aí, né, Narcisa? Bem que ele falou o nome, eu lembrei alguma coisa também. Uma noite só não fica durante o dia. Ah, muito bom dia, Peter. Muito bom dia, Peter. Muito obrigado pelo sub lá no Adriano 1. Agora tem acesso a este emote aqui, ó, quando tocar música de fumo. Agora tem esse emote aqui, ó. Eu tava vendo aqui, ó, do outro canal que ganhou sub de presente do nada. Olha o emote que a mina tem. Não tem a mínima ideia de quem me deu sub de presente desse canal aí. Apareceu como anônimo aqui. Por onde andam esses... Sei lá, vocês... Pelo que conta, esses caras eram muito esquisitos, né? Mas... É, a internet é grande, né? A internet é grande. Aqui eu vou multiplicar isso aqui e pronto. Não quero nem saber. Construir motel, nada. É legal que as pessoas realmente acham que esse pinguim dançando tem alguma coisa a ver com um pinguim, não tem nada a ver. Olha, antigamente eu colocava plaquinha nos postes. Eu era mais aplicado antigamente. Hoje em dia... Esse é do clube... É, sim... Nunca joguei esse jogo aí. Por um tempo eu achava que o Sosa era o Alexandre Frota do Pato. Sumiu esse aí, né? Desapareceu. Vários sumiram, né?
Esse, o... O tal de Rede Globosta também sumiu, né? Rede Globosta viciada em GeoGuess. Inclusive, não teremos mais GeoGuess no canal porque eu não renovei a assinatura. Quer dizer, eu podia tomar vergonha na cara e renovar agora, né, que eu tô trabalhando. Que é 80 conto aquilo ali, tá louco. Guarde com coisas que farão a diferença. Eu sei que são coisas que farão a diferença, eu sei. O que 80 conto? Um joguinho, Peter, de mapa, de ficar adivinhando onde fica o lugar. Ele cai. Quer dizer, era 80 conto no passado, né? Não sei esse ano. Coisas que fazem a diferença na vida. Robô aspirador. Mas tem que ser um inteligente, né? Porque tem aqueles burros que fica, bate no lugar e fica. Essa é uma música, pô. Sai. Eu preciso de alguém fazer. Pior que eu entendi isso aí que você falou, hein? Caramba! Epa! Eu queria não ter entendido isso aí. Que merda, viu? Essa aqui que é o pior, eu saio daqui, aí eu fico durante o dia lembrando desses negócios. Quando eu tô no PC lá no serviço lá, eu lembro dos bagulhos, começa a dar risada. Ainda bem que a outra menina que fica lá na sala, ela fica de costas, ela não fica vendo o que eu tô fazendo no PC. Que se ela ficasse olhando pra mim, se ela ficasse virada de frente, ia ver toda hora dando risada de alguma coisa. Ia perguntar se eu tava ficando maluco. Viu que tá em promoção as coisas no AliExpress? 20, 60, 60, 900 conto? Manda o link disso aí, pô. Eu outro dia tava voltando pra casa, eu lembrei do Sosa falando, adoro vídeos caseiros. Ai, eu falei, cara, olha os bagulho que a gente fica lembrando, mano. Manda aqui mesmo? Manda aí, o bot vai excluir, mas eu consigo ver o link. Eu acho, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver, automod. Manda aí, o bot vai excluir, ele vai te taxar. Olha lá. Mas eu consigo ver o link. Aqui. Ah, pra mim tá 1.100, pô.
Ah, tem uns descontos, né? Desconto de 82. Vamos ver, vou tentar comprar aqui. Vamos ver, peraí. Aí, eu vou mostrar na live aí, ó. Não, peraí, vamos ver aqui ao vivo aqui, ó. Cadê? Browser aqui, ó. Compre agora, vamos ver. Ah, tem que estar logado. Vou logar aqui na minha conta. Entre. Vamos lá, compre agora. 40 contos de desconto aqui, não sei do que. 10 reais a cada 100 reais, máximo de 40. E aí tem 80. É, vai ficar mais ou menos isso mesmo, uns 1000 contos. Vamos ver, deixa eu pegar o desconto da loja. Peguei. Vou tentar comprar. Aí, 1026. Ixi, vazou uns negócios ali que não podia. Dane-se. Quem me achar, eu vou pegar, hein. Caraca, eu vou ter que voltar mesmo depois pra tirar essa live do ar e cortar esse pedaço. Vai tomar banho, viu? Vagabundo não tem muito o que fazer, hein. RTX 931. Ah, você que pensa, Walter Campos. Você que pensa. Nem lembrava que aparecia aqueles bagulho ali. Muito bom dia, Sagita. Antes que eu saia correndo e me esqueça, deixa eu já tirar. Deixa eu tirar aqui, peraí. Estúdio de vídeo. Cadê? Então, sei lá, publicação, pronto. Nem viu? Ainda bem que você não viu. Não, mas o problema não é quem tá aqui, não. Olha aí, 6:05 da manhã. Esse horário da live tá bom? Bem os fiéis mesmo. Falou, infiel, virou música de igreja, o bagulho é... 200... Eita. Começando a falhar a voz já. Eu acordei a notificação e vim aqui. Ah, isso que teve notificação, né? Nem tem, hoje começou 5 da manhã. 5 da manhã e já tinha gente aí já. Olha, pessoal, mais um pouco aí vocês iam ficar aí só... sem ver nada, porque não ia aparecer não.
É, a pessoa espera. Você não tem coragem de nos abandonar. É que realmente, quando eu comecei assim, eu falei, pô, já... Eu mal abri, eu mal o Stream Elements mandou o oi dele, já tinha oi, já tinha bom dia. Já eu falei, caramba, é realmente não... Fazer esse tipo de maldade não. Não por besteira, né? Mas acho que um dia que eu tiver mal de sono aí, eu vou ter que... Não vai ter jeito, não. Vídeo disponível, próximo. Deixa eu abrir a janela aqui pra entrar um vento aqui, tá calor. Ah, música com vídeo, com historinha sai. E pronto, ficar com muito sono, pode... Mas o problema é esse, eu não consigo dormir. Aí tem um problema que eu fico com medo de dormir cedo demais e acordar muito cedo. Mas tinha uma época... Não agora, já tem um bom tempo já. Acho que foi da outra vez que eu trabalhei em escola. Eu trabalhava na outra ainda. Tinha que pegar ônibus. Eu ia dormir tipo 10 horas e do nada acordava 3 e meia, 3 horas da manhã. É 50 aqui? Cuidado, não. Saúde mental já era. Vou fazer caminhada todo dia de casa até ele, poxa, voltar pra casa e precisa... Não, tá maluco? Não gosto de exercício. Eu já faço uma caminhada já, pô, quando eu vou trabalhar. ...15 minutos daqui até lá. E eu acho que eu vou começar a almoçar em casa. Ele tá querendo... É, ele quer que eu vá em São Vicente, pô, a pé. De ônibus já é perigoso, de carro já é perigoso, imagina a pé. Eu vou passar a almoçar em casa, então eu vou gastar... Eita, olha lá. Bom dia, Reinaldo, gameplays e tutoriais. Que isso não dá pra ir de... É, mas eu não tenho bicicleta em estado bom pra ir. Esse que é o problema. Acho que eu vou fazer isso mesmo. Vou começar... almoçar em casa. Então eu vou gastar meia hora do meu almoço só andando. Pra cima e pra baixo. Bom dia, que a fábrica de sonhos... Não, não é não. Essas histórias aqui não.
comprar uma barra que vai de bike pro trampo. Não, a bicicleta, vamos ver isso aí. Que é até melhor. Ah, almoço, eu vou ter que almoçar em casa mesmo, que eu não sei. Comecei a almoçar lá, desandou minha barriga todinha, cara. Tá louco. Infelizmente, eu vou ter que falar pra pessoa lá que combinou lá da gente almoçar lá juntos. Epa! Que não vai dar, não. Ó, não vai dar. Terei que ir na minha casa, tá bom? O cara... Eu não teria nenhum desculpa pra dizer se fosse um cara, né? Mas não é. Leva não, tá doido? Tem alguém que manja de nutrição aí pra me explicar? Eu não sei, mas acho que eu peguei alguma coisa a ver com... Alguma coisa com óleo de soja. Aqui em casa só uso o tal do óleo de girassol, aí o cara comeu meu frito com óleo de soja fica morrendo, esse pode. Pobre com frescura pra comer. É uma merda mesmo, né? Notificação do que aqui? O que que é isso aqui? Não, sai fora. Tá certo, o óleo de soja é um veneno? Ah, cara, mas no estado que eu tô aqui, eu preferia estar acostumado com óleo de soja, porque é fogo, viu? Tá louco, mano. Óleo de girassol é o pior de todos. Canola? Isso é algum problema gástrico, não necessariamente causado pela comida? Será? Ah, você que dá essas alterações quando faz essa mudança aí pro tal do óleo de soja. Agora, se for realmente um problema gástrico, eu tô ferrado, porque não tenho convênio. Se eu tivesse, nossa, eu já tava lá. Desde o primeiro dia de trabalho, já tava lá no convênio gastando. Enem. Ver se outros alimentos com fibras insolúveis não deixam ruim também. O que, por exemplo? Eu sou meio burro. Tive aula de técnica dietética, eu não lembro dessas coisas mais. Pera aí, Brasil, já volto aqui. Eu vou ali ver se tem café disponível. Já volto.
Pronto, voltei. Cadê? Nossa, disse de feijão, fruta com casca, pão, pimentão. Então, pão eu como todo dia, feijão também. Não me dá esses negócios. Não dá essa frescura no estômago. Peraí. Ixi, música baixa. Coreanas dançando. Deixa eu ver o que tem recomendado na home page da minha Twitch hoje. Vamos ver. Vamos ver o que tem hoje na recomendado na homepage da Twitch. Será que ela tá aqui? Eu acho que não, hoje não. Julinha, não. Que mano, é Julinha Toys, pelo amor de Deus. Foi isso o tempo disso, agora aparecem outras coisas aqui agora. Uma live com uma cadeira. Hoje tem uma mina parecida com a MC Pipoquinha aqui. Como assim? O ruim é que você vai abrir agora. Parece um anúncio na frente, né? Deixa eu ver aqui. Já volto pro jogo. Olha, se fizer um risquinho na sobrancelha, fica igual. Medo. De resto, não tem mais nada que preste, não. Pelo menos eu acho, né? Vambora. Cadê se ela tem casas? É até lá na frente as casas, vamos ver. Peter topou o Pingu. Rei dos móveis, tá. Pera aí. O que você tá fazendo aí, amigo? É outro motel aqui. Caramba, quanto motel nesse lugar aqui, hein? Oh. Motel Tic Tac. Acho que é porque aqui é bem escondido, né? Por isso. Ah, naipe do lugar, pelo amor de Deus. Coloco umas arvorezinhas aqui. Cadê? Aqui. Nem tem essa ciclovia aqui, eu coloquei, né? Vai ficar com a ciclovia agora também. Resgatou o timeout do Dr. Venom News. Ele já foi, já, pô. Ele tava aí logo cedo aí.
5h30 da manhã ele tava aí. Deixa eu baixar o volume, senão vai estourar o som pra próxima música. Logo cedo ele já tava aí mandando músicas já. Ah, eu já não sei. Não sei que eu nunca vi. Nunca tinha visto esse horário aí, não. Muito cedo, muito suspeito, hein? Olha essas obras aqui. Aí desse lado eu vou pôr aquelas outras que são diferentes, maiores. Aqui, ó. Simbolizar que aqui é na mata. Ele ia fazer a live do café com leite. Ele não tava recitando. Não, mas aí é. Ele não tá trabalhando. Isso é alguma coisa da faculdade, entendeu? Diz que acompanha, parece que ele acompanha famílias, um bagulho assim. Ele tava falando aí outro dia que foi um dia saiu aí pra atender e todo mundo atendeu ele bem. Então não foi hoje, Peter, que você testou o Time Out with Beats. Muito bom dia, Mandy. Pelas minhas contas, ainda falta de 191.700 pontos pra pegar o Pingu. O quê? Pegar o VIP? Você fala? Putz, pior que agora que a Mandy chegou, eu lembrei, deixa eu comer o meu pãozinho aqui, pera aí. Bom dia, mamãe. Ah, hoje é a última prova e depois tô livre. Aí sim, hein, Mandy. Finalmente, hein. Como tá o curso? Levando, cabra, levando. Comecei a faltar já, já faltei um monte. Eu nem tô, não tô nem aí mais. Aquele negócio que eu tinha de não faltar nenhum dia, já foi, já passou.
tá comendo pão aqui. Igual eu sempre fui no início pra poder começar a faltar depois. Ah, eu fui porque eu não tava fazendo nada, né? Aliás, a minha máxima também era de que eu só ia frequentar o curso enquanto eu estivesse desempregado. Ainda tô fazendo muito ainda. Falando em prova, já é domingo a prova do Banco do Mer. Já? Não me inscrevi nessa daí, não. Eu fiz uma desse banco, acho que o que, em 2012? Nem lembro o que que deu. Porque... se eu pego, olho, não fico uma classificação boa, tipo, acima do décimo, nem... Nossa, esse negócio é muito difícil. Eu se inscrevi, então, mas tem que estudar, pô, cara, ele tá estudando já. Já pegou as lives de YouTube e ficou assistindo pra aprender os bagulho. Tem que fazer isso. Quando vai ministrar o curso de administrador de canal da Twitch, eu não. Tem uma área, cara, que eu não manjo, que é administração de canais pelo celular. Isso aí eu não entendo, então... E como administrar um curso? Tô estudando, já até terminei a puxei 300 páginas, meu Deus. Tô em revisão agora, então tem que estudar mesmo. Não faça igual certos streamer não, que... A prova sendo igualzinha que eu fiz ano passado, eu consegui errar uma questão a mais. Vê se pode, isso é uma vergonha. Virar fuso? Não, mas tá certo, é oxi. E ficou falando esse negócio de funcionário público, não sei o que, não sei o que, porque que queria ser funcionário público e não conseguiu. Correto é quem tem oportunidade, seja funcionário público e já era. Canal dos Funças, canal dos Funças é aqui, a maior concentração de funcionários públicos por metro quadrado da Twitch. Cadê o Moacir Frango? Tava aí ontem, ué. Tá aí, pô, sempre frequentando a live, como assim? Ó, outro bot. Sai. Aí teve a Ana foi ontem fazer a provinha que teve também, ó. Vamos torcer pra em breve a Ana se tornar mais uma também. Sou terceirizado é meio caminho. E aí você começa a conhecer uns amigos ali, um aqui, outro ali. Ô, oh, consegue alguma coisa aí? Esse é o caminho mais fácil, porque
concurso tá difícil hoje em dia. Acho que ela não tá aí não, Peter, mas ela fez uma provinha que é a estila mesmo que eu fiz pra trabalhar em escola. Não é concurso, né? É processo. Até que ela é bom, né? Porque ela teve bebê agora, ela mesmo estava falando que já queria voltar a trabalhar, já não queria ficar muito tempo, ficar parada, não. E é um ano só? Li hoje que até os concursados militares estão... Eita, foi mal, bati no microfone. Tem café ainda? Não, acabou. Estão abandonando a carreira militar porque paga pouco e tem muita pechada. Ah, todo lugar tem pechada. É... Não tem como escapar disso. Desculpa, ignorando, mas o que é peixada é... O cara conhece alguém e vai lá e arruma a vaga pra pessoa que ele conhece, entendeu? Igual o emprego que eu tive no restaurante... Eu só fui parar na cozinha porque a vaga que eu fui mesmo pra... Eu fui chamado pra entrevista, era peixada já por um cara lá que era filho de uma mulher que já trabalhava lá no lugar. Aí calhou dele ser contratado. Eu não, aí uma pessoa ela pediu as contas da cozinha, a mulher foi lá e me contratou. Não fosse isso, não tinha arrumado emprego nenhum não, porque a vaga lá de atendente já era peixada já pro maluco. Senhor faria peixada, depende da pessoa, né? Se for o Sosa, por exemplo. Epa! Eu tava lá na live da coreana dançando. Live é aqui, ó. Ai, caramba, viu? É todo dia, Sosa, que ela faz live dançando, né? Você que tá por dentro aí do assunto aí. Eu simplesmente só recebi a recomendação da live. Eu não sei de mais nada. Quase todo dia. Ah, já os seus amigos ficaram online, né? 7 da manhã eles ficam online, né? A União Terceira Idade da Twitch aí que os fãs acompanham. Engraçado que quando um não faz, o outro também. Aí, ó. Coleguismo aí, ó. Coleguismo. Solidariedade, tá vendo?
Mas será que eles... É visível que tem algum tipo de interação entre eles ou não? Isso é muita coincidência mesmo. Não conheci os canais em lugares nada a ver. Isso aí é suspeito, hein? Aí eu acho que eu tenho que colocar essas árvores até aqui, porque aí aqui tem que pôr um predinho aqui, ó. Na saída aqui do coisa, quer ver? A fila pra passar a ponte. Poxa, não anda mais? Ah, tá. Olha, onde tem um prédio, mano. Depois você olha o ídolo no Discord. O quê? Ai, caramba, viu? O melhor é da... A legenda do perfil dele. Sou uma pessoa alegre de bem com a vida. Como é que o Soz acha essas coisas, hein? Caramba, mano, que viagem, viu? Falar de Discord, então entra aí no Discord pra eu colocar o seu. Tem que colocar o seu cargo aqui. Porque o meu Discord ele é dividido em dois. Ele tem a parte do YouTube e da Twitch. Assim o pessoal que é daqui não fica misturado com os busólogos. É que os busólogos lá mal mexem lá nos negócios lá. Aqui, cargo. Assistido de live, pronto. Tudo que quero ser. Tudo que quero ser. Ah, eu acho que eu não falei, eu terminei, hein, Sozio. O Revolução dos Bichos já foi. Agora vamos para o 1984. Li o livro todinho na ETEC, hein? Hora do intervalo e quando o professor não passava nada na lousa. Porque a ETEC é assim. A aula tem quase 2 horas. O professor passa tudo que tem que passar na primeira hora, o restante fica todo mundo largado. Eu gostei. Agora vamos ver como é que vai ser o tal do 1984. O outro lá que você indicou, tô de olho aqui, mas até agora nada de ficar um preço bom, hein? Se ele ficar 20 manga, eu compro aquele livro. O livro é pequenininho. Eu faltei quase uma semana inteira, então eu não li. Acho que foi umas 2 semanas pra ler. Ele parava pra ler uns 10, 15 minutos por dia.
Só no final que eu peguei e meio que emplaquei a leitura logo. É um livro bom na Amazon por 3 reais, mas precisa pagar frete? Qual que é? Deixa eu ver qual que é. Se ficar até 20 manga eu compro. Bom que eu vou pra Itec pra ficar lendo o livro, pronto. Se talvez eu levasse na mochila, se eu tivesse mochila e levasse na mochila, eu leria no ônibus, seria mais rápido. Mas eu não levo mochila, fica tudo lá. Oh, os livros mesmo estão lá no armário lá. E arrombar o armário lá, leva meus livros embora. Mandei lá. Bom, deixa eu levantar. Bom dia. Falou, Peter. Valeu pela presença aí. Até a próxima. A família... Do que é esse livro aqui, Sosa? Do que é esse livro aqui? É a biografia da Heloísa. Caramba, é mais barato comprar o livro físico do que a versão Kindle do livro. E a sinopse... Pô, mas tá muito grande, né? Tá muito barato. Adivinha só, o frete aqui pra onde eu moro. Acho que alguém errou alguma coisa aí, não é possível não. R$6,80 o frete, eu vou comprar agora esse livro, vai ficar R$9. Vamos ver se vai ficar isso mesmo. Se não tem nenhuma surpresa no meio. Não, aí ó. 10h45. Deu. Finalizar pedido. Comprei. Compra. Ah, agora já foi. Ah, mas dois não ia ser o mesmo frete. Cancela? Será que dá pra cancelar? Meus pedidos, vou cancelar, deixa eu ver. Selecione... Peraí. Coloca o que de motivo aqui? Pedido criado por engano? Deixa eu ver. Esse pedido foi cancelado. Vamos ver. Vou entrar no link agora de novo. Vamos ver se eu consigo comprar dois. É, só que eu vou comprar pra dar de presente. Não tem pra quem não conheço ninguém que leia. Ah, vai que seja um sinal, né? Pera aí, volta aqui, pô. É dois. Deixa eu ver. Realmente... Realmente, o frete de dois livros é R$6,80. Deixa eu ver. Quanto mais aumenta, quanto fica. Três livros continua R$6,80. Vou comprar quatro livros logo, então. Comprar e revender depois. Tem que investir no seu futuro. Olha só, o que você acha? 4 livros, dá R$21,40. É o preço do Revolução dos Bichos. É muito livro. Só vi tanto livro assim na época que eu era da igreja ainda, hein? Eu apoio. Vai querer um também? Eu deixo lá no porto, lá quando tu voltar. Eu deixo lá e tu pega lá.
Dá pra ler os quatro ao mesmo tempo, multitelas. Cara, não é possível que esse livro... Um livro por R$3, cara. Mas realmente, esse livro é 65 mango. Tem mais? Estão dando esse. Pronto, comprei 4 livros desse aqui. Não sei do que é. É bom que eu guardo e deixo aqui pra dar de presente depois, né? Tipo, alguém fizer aniversário, eu dou o livro de presente. É bom vir um presente intelectual. Essa já foi, tá, bot? Por isso que eu não ouvi, não. Então tá aqui, pronto. Comprei 4 livros, R$21,40. Essa eu quero ver, cara. Essa eu quero ver. Ó, oh, Revolução dos Bichos foi 22. 22 e 21. Esse ficou 21 e 40. Então tá aí mais um livro comprado, adquirido. No meio da live, hein? Tá bom demais pra se... Vamos ver, né? Vamos ver se chega, né? Caramba, 400 páginas, meu amigo. Eu acho que eu nem cheguei a mostrar aqui na live, né? Minha coleção de livros do Assassin's Creed. Achei um dia desses. Acho que vai ter um livro que vai completar 10 anos já. Tem uns que nem do plástico eu tirei. Tempo que eu era aplicado na leitura, né? Hoje em dia penei pra ler o Revolução dos Bichos. No final, engrenei legal a leitura, mas no começo foi difícil. Muito bom dia, Francisco Silva. O último livro que li foi aquele Aramocês da coleção Vagalume. Pior que eu tenho um... Vou fazer uma piada, eu tenho uma vaga lembrança desse nome, coleção Vagalume, mas eu não lembro exatamente por quê. Se o livro chegar, se os seus livros chegarem, né? Aí eu mando no Discord a foto. Essa eu também quero ver. O livro de 60 conto por R$3. Como é que tu acha essas promoções aí?
Sei lá, quando eu vejo já vi. Vamos ver. Vou ficar no aguardo pra ver se vai chegar esses livros mesmo. Aí eu vou levar um, vou deixar lá na ETEC pra ler. Vou fazer assim, porque sempre que eu tiver de saco cheio na ETEC, aula chata do cara, eu vou começar a ler um livro, dane-se. A professora outro dia falou que era proibido usar celular. Eu quero ver ela falar que é proibido ler livro. Puts, de novo, mano. Sai. O pior é que pra mim não aparece esse tipo de promoção. Vamos ver aqui se aparece algum livro em promoção aqui. Essa tal professora é a mesma que eu tava pensando. Essa mesmo, Sagito. Essa mesmo. Não é que a professora é ruim, é que o ambiente ficou ruim. Nossa. Tanto é que passou o tal do trabalho dela aí, que seria nesse dia da falta coletiva aí, ela falou, já parece que mudou de ideia, ela ia passar um trabalho lá, mudou, não vai mais passar trabalho não, vai passar prova, eu prefiro fazer prova. Ah, ela tinha chegado e falou, vocês preferem trabalho ou prova? A prova é difícil, não sei o quê. Ah, os jovens dinâmicos, tudo escagando de medo. Não, não, foi trabalho aí. O que que deu? Deveriam ter feito prova, porque se ela passar uma prova e todo mundo for ruim, a direção da escola não vai aceitar isso. Ela fala, como assim todo mundo da sala foi ruim? Sobra pra professora, de qualquer jeito. Não sobra nada pra aluno hoje em dia. Os caras são muito burros. "38 estratégias para vencer qualquer debate", tá R$8,99, frete grátis com Prime. Do que esse iLive comprando livro? Cadê? Vou entrar nas Amazon. Eu só não vou mais abrir, tá? Não vou abrir meu coisa aqui não, tá? Senão... não vaza mais alguma coisa aí. Esse aqui, Arthur Schopenhauer, sei lá. R$9,50, Souza. R$9,60. R$8,90 tá o Kindle. Tá assim. Ah, é outro livro. Eu achei outro aqui. Aqui. Aí, entrega grátis, 19 de abril, se você comprar dentro de 11 horas. E agora, eu compro isso? Ó, não dá pra mudar a quantidade de compra, só dá pra comprar um. Shalom Aligueres. Live aqui comprando livro, só dá pra comprar um desse anúncio aí, Sonze. O outro dá pra comprar mais. O que é R$9,59. O frete também tá grátis. Mas se bem que esse aqui é mais caro, né? Deixa eu ver. Você só precisa de um. Não, é bom, pô. Porque aí com dois eu tenho 76 estratégias.
Pra que se eu não sei? Eu não sei. Eu não sou um cidadão de debates pra ficar debatendo, pra estudar aqui coisa de debate. Esse tá barato, mas não sei se eu compro não. Deixa eu ver quantas páginas ele tem pra saber qual tamanho de diferença ele fará na minha futura prateleira de livros que eu não leio. 128? Não é muito não, hein? Depois eu tenho que colocar na minha planilha do Excel essas compras aí. Comprando esse monte de coisa aí, não tô marcando. Olha o anúncio rolando aí, 1 minuto e meio de anúncios. Se não fosse uma questão de que é certeza que se eu diminuir a quantidade de anúncio, o Jeff Bezos derruba a live, derruba de zoar notificação, esses negócios aí, eu até diminuiria, porque agora cedo não vai render muito de anúncio mesmo. Mas é certeza que essas lives aí que o pessoal mais reclama de que não recebe notificação é porque o pessoal põe pouco anúncio. Aí o Jeff Bezos vai lá e zoa mesmo. Não notifica. Fica dando uns bugs no chat. Isso não é mera coincidência, não. É certeza. Não dá pra confiar nesse careca, não. Anúncio não me incomoda, tô acostumado a ver TV com 3 minutos de anúncio a cada 15 minutos. Pra TV é osso. Eu acho que o ruim do anúncio aqui é quando o cara faz uma live. Às vezes quando, por exemplo, o cara tá jogando, não tá interagindo muito, você tá assistindo, o anúncio dá pra aguentar. O que não dá muito é uma live, tipo, você tá conversando, eu tô conversando ali com o sósia ali, ele não tem sub, eu tô falando com ele, entra o anúncio, não me importa com isso nem nada, continuo falando e ele perde o que eu tô falando. Aí realmente quebra, né? Se eu pego, ó, para... Ah, tá, vai vir um anúncio aqui, não vou falar. Aí espera ele voltar, aí são outros 500. Quem tem anúncio agora no meio da live também é o YouTube agora, né? Igualzinho aqui na Twitch. Porque antes que eu me lembre, quando ativou o anúncio no meio da live, você tinha que ir lá e apertar o botãozinho, né? Ó. Põe um anúncio aí, agora tem automático, aí aparece um avisozinho, ó. Instantes vai entrar um anúncio comercial na sua live. O YouTube aos poucos tá cada vez mais copiando a Twitch, mas o pior de tudo, o YouTube não vai tirar. Que aí é o que impede de mudar pra lá, que é, né, esse negócio das músicas. Das músicas é simplesmente sem noção isso. Ele dá direito autoral depois que a live acontece, beleza. Mas eu já vi mesmo aqui, quem já viu aquele Faustino que eu mando a raid pra ele às vezes.
Já teve uma vez ele tá ouvindo música na live e cortarem a live dele. Dizendo que ele tá ouvindo música com direito autoral. Aí não, pô. Aí espanta qualquer um de fazer live lá. Ah, chegou um bot lá. Ah, tomar banho. Acho que nem aparece pra vocês aí, ó. Provável invasor de banimento, ó. Fazendo propaganda de bot pra ganhar visualizadores. Vai embora, vai. Código promocional para 10 espectadores por dia. Tem também TG, não sei o que é TG. TikTok, YouTube e Insta. Aqui o busão vai pra lá. Já tá bom. Aí aqui é uma ponte. Eu vou ter que criar o 3D da ponte pra colocar aqui. Isso vai dar um trabalho do caramba, hein? Não, é isso que eu vou fazer, mas é que dá trabalho eu acertar aqui. O tamanho, porque a escala é diferente de um jogo pro outro. Cadê só o... Aquele seu amigo lá tá online lá, o... O do link que tu me mandou, acho que eu já vou encerrar já. Tá repetindo as músicas já, de novo. O bot já se perdeu nas músicas, já era. Muito bom dia, Natan, é o fogueteiro. Cadê o que? Derrubei o funal que você disse. Se o seu amigo lá tá online lá. Eu vou encerrar, mandar raid pra ele lá. É feliz da vida, falar pra ele que é... Meu amigo que indicou a sua live, igual o Portugal falou ontem na live, my friend send your live. Nenhum dos dois tá... Aí ferrou, hein?
Zé não tô querendo. É, tá difícil, pô. Não, querendo aqui, ó. Igual o Nantes lá, mandar um gank. Mandar um gank. Cadê os caras online pra receber o gank? Ixi, o telefone descarregou. Eu acho, Brasil, que por hoje já tá bom. Deixa eu ver. Duas horinhas de live, tá bom já. A deprê? Não, por que deprê? Não sei, tô te sentindo pra baixo. Não, que mano é sentindo pra baixo? É. Acho que sua testa tá baixa. Pronto, começou. Começou. Aí tava quietinho demais. Ai, ai, ai. Acordou já. A tia ficou, então o outro vai ficar online daqui a pouco, quer ver? É um acompanhando o outro, quer ver? Mas ela atrasou 15 minutos, hein? Como é que pode? O Sagita já tem lá, falou, Sagita, até a próxima.
Ela tem 56 anos. Tá nova, pô. Deus não é bom com todo mundo. Ai, caramba. Não, mas tô falando que eu vou acabar porque eu já fiz esse pedaço aqui já, ó. Eu gosto de terminar a live, às vezes, terminando um lugar, entendeu? Eu já sei que aqui eu não preciso mais mexer aqui. Aí eu tenho que ir lá pro outro lado aqui agora, fazer aqui. Tem que colocar a casinha aqui, tem que repor. Aqui, pô, árvore pra caramba aqui também. Vai cair, eu vou. Não preciso sair correndo de casa. O último link que te mandou tava antes. Não sei se você curte terror. O que que você mandou aqui? Compro coisa abaixo de R$20. Putz, R$31,50. Ah, mas terror. Apesar que eu nunca li um terror. Eu não gosto de filme de terror. De filme nem jogo, mas livro eu nunca li. Mas são quatro. O problema é, Sazão, onde eu vou guardar isso aqui na minha casa? Não tem espaço aqui não. Ainda tem mais essa ainda. Eu tenho uma caixa dessas, eu não sei se... Não sei se é 30 litros dessas de plástico. Tá cheio de livro dentro. Eu apareço com mais um monte aqui, mas me mata. Eu quebrei esse monte de livro aí. Não, meu amigo da internet me recomendou comprar esse livro. Ah, não conhece aqui em casa, não. Ah, tá bom. Bom, chega Brasil, vou encerrar por aqui. Vou encerrar mais cedo ainda, cada vez encerrando mais cedo. Porque eu não quero ter que sair de casa correndo pra ir trabalhar. Eu quero ir de boa. Então eu vou agradecer a presença de todos e de todas aí que estiveram até agora. Que passaram por aí logo cedo. Eu vou e a gente se vê por aí. Cadê, Sô? Você quer que mande rádio lá pra sua amiga lá ou não? Eu queria mandar lá pro velho lá, pô. Mas ele não ficou online? Ele ficou online aí? Vai 2 horas de live, tá bom já. Olha, já vai repetir de novo essa música, pelo amor de Deus. Pronto, já chega. Essa playlist aqui já chega. Essa não... Né? Deixa eu tirar lá agora, já, antes que eu esqueça. Deixa eu tirar lá agora ao vivo já. Você não fica pra fazer esse trabalho amanhã. Cadê? Essa daqui. Pra amanhã. Quem tá aqui? Ah, a Ana voltou aí. Ana, você voltou, mas eu já estou me indo embora. Bom, então é isso, Brasil. Eu vou me embora. Fui-me e até a próxima. Eu não sei nem se a tela do final tá certo. Deixa eu ver. Ah, tá certo. Então vou lá. Falou e até a próxima. Fui. Mocilva, Mocilva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Mocilva. Manda o usuário aí, Sosa. Manda aí então, vai. Pro povo rir, vem jogar o MSI. É tão legal ver uma ruiva e passar mal. O zoólogo Mocilva gosta de ônibus, mas não entra na linha. O zoólogo Mocilva
Ó, tô mandando, hein? Depois se eu ficar sabendo que alguém foi lá e zoou e é daqui, eu vou banir, tá bom? Avisado.